viajando para Dourado. Prepare-se para se defender. Selecione seu herói. Revelará a verdade. Preciso de cura. Saudações. Oi. Isso vai curar. Esse lugar seria perfeito para um projeto Visca. Os adversários atacarão em 30 segundos. Sou louco por uma boa luta. Eu ainda não morri. Isso muda minha perspectiva. Vá para a posição. A luta está vendo no martelo. Inimigo é refletir sobre isso. Permita-me reparar o dano. Eu vou reconstruir você. Volte pra cá.
Eu ainda não morri. Oi? Isso vai restaurar você. Salva-se. Junta-se a mim. E a ciência salva o dia. Obrigado. Refletir sobre isso. Ninguém se esconde da minha mirra. Oi? Permita-me reparar o... Faltam 30 segundos.
perspectiva. Chegando no Observatório Gibraltar. Prepare-se para atacar. Selecione o seu herói. Justiça será feita! A maior arma de um guerreiro
onde pensa que vai? Da descoberta. Adiantada. O inimigo colocou uma torre aqui. Yeah.
sigam com cuidado. Voltando. A carga foi parada. Precisamos fazê-la avançar de novo. Excelsior! Essa é a minha vontade. Iluminado e matado. Barreira ativada! Torre inimiga na minha vida. Não me mata! É a minha vontade! Sigam com cuidado. O tempo é curto. Ataquem. Combate! Sinto um pânico! Nenhum! Nenhum!
Excelsior! Faltam 60 segundos. Botem a carga. Excelsior! Pronto para transcender. Ordem a carga em movimento. Faltam 30 segundos. Tendo respondo. Torre inimiga está bem no ar. Barreira ativada. Ninguém se esconde de dano. Morre. Jogada da partida. Viajando para Nepal. A ciência revelará a verdade. 5, 4, 3, 2, 1. Rodada 1. Capture o objetivo. Translocando. Veja aquilo que está além de minha visão. Isso vai restaurar você. Todas as evidências suportam essa alegação. Permita-me reparar o dano. Yujin no Kyoken!
ser liberada. A mim. Agrupem-se. Juntem-se a mim. Inimigo aqui. Precisamos desafiar nossas hipóteses. Localizei o inimigo. Eu arrumo o dano. Você tem minha gratidão. Preciso de ajuda. Vá para a posição. Fui restaurada. Escuta de baixo. Branco atirador. Yeah, yeah.
pedaço de merda aí. Meu Deus do céu, cara! Viajando para as indústrias Volskaya. Prepare-se para se defender. Selecione o seu herói. Justiça será feita! A luta ainda não terminou.
objetivo B. Ah!
seguinte. Viajando para a Rota 66. Prepare-se para se defender. Selecione seu herói. Adversários atacarão em 30 segundos. Seu Espero máximo. Que tenha aprendido sua lição. Agora! Cura melhorada!
Retornando, faltam 60 segundos. Abram fogo! Eles estão voando! Eu te perdi. Voltou para Max. Merda.
viajando para Numbani. Prepare-se para atacar. Selecione o seu herói. Justiça será feita! Dano aumentado! Vamos à luta! Que começa em 30 segundos. Acho que os primeiros socorros ficam comigo. Agora você está no ápice da sua performance. Meus amigos, por que estamos aqui parados? Glória só se conquista com luta! Energizado. 5, 4, 3, 2, 1. Começando o ataque. Capture o objetivo A. Agora você está no ápice da sua performance. Não se preocupem, amigos. Estou parando. Eu serrei o seu escudo. Eu vou ter ult agora pra gente poder entrar. Nada.
vai se fuder indo no orb da Moira, é. Tá vendo? Ergam-se, heróis! A justiça vem de cima! Os idosos! Ejetando.
coisa, hein? Jogada da partida. Juntem-se para um ataque especial. Heróis nunca morrem. Justiça será feita! Vamos provar nosso valor em batalha! Saudações! Adversários atacarão em 30 segundos. Executando rotinas pré-combate. Otimizando estratégias. Juntem-se! Oi! Olá! Barreira ativada. 5, 4, 3, 2, 1. Os adversários estão atacando. Inimigo visualmente.
ao Blizzard World. Prepare-se para atacar. Selecione o seu herói. Thank you.
progresso da carga. Justiça será feita! Meus amigos, por que estamos aqui parados? Glória só se conquista com luta! Tantos anos, tão pouco tempo. Volto já já! Começa em 30 segundos. Esvazie sua mente. Foque na tarefa que tem que realizar. Saindo uma muralha de gelo? O Golden cura. Minha habilidade suprema está quase pronta. Será que vai usar hoje? Torre inimiga adiante.
Eu te dou cobertura. Tomando o objetivo. Mas um pouquinho de ajuda não faz mal, hein? Nossa, errei ainda. Calma. Ah, corre, louco. Nossa. Foi na ult, ele morreu. Minha habilidade suprema está pronta. Bem carregada. Minha habilidade suprema está pronta. Reinaldo. Healer contra a torre, cara. Eu tô tentando lutar no macaco faz tempo. Tá aberto. A torre fica aberta. Morreu. Tá foda, os caras estão com um DPS bem alto ali. Sim, é forte. E aí, ó, melhoraram agora. Tá escalando menos. Faltam 60 segundos.
É point. Porra, Lucas, não deixa viver. Você tem minha ajuda. Isso vai durar. Você tem minha gratidão. Meu, eu vou. Não me assista. Porra, Moira. Que jogou. A casa está segura. Sigam a minha habilidade suprema está carregando. Nossa. Só que o pneu. Pra pegar em mim. Ah, mas aí não se lembra. Mais lento. Ela não tem nada de mobilidade. Uma habilidadezinha que faça ela dar um pulinho. Né? Podia até ser o rolamento de uma tri. É cor, caralho. Mas nada, nem isso lá. Anda bem. Porque assim, dois tiros na cabeça. É, olha aí, ele fala. Cara. Muita coisa pra matar. Nossa, não foi hoje. Mas como foi daí? Foda-se com essa granadinha, mano. Toma no cu. Boa. Vai. Pega aí. Dá um pequinho aí. Deixa eu dar uma olhadinha lá pra vocês. Não tá dando nada. Viajando para a Torre Lidiane. Prepare-se para atacar. Selecione o seu herói. A verdadeira luta é pela superioridade de ideias. Estou de olho em você. Saudações! Tome duas dessas e me ligue amanhã. Olá. Saudações. Todos os sistemas checados. Olá. Pronta para manobras de combate. Tome duas dessas e me ligue amanhã. Não se preocupem, amigos. Em você. Eu serei cinco, seu escudo. 4, 3, 2, 1. Rodada 1. Capture o objetivo. Entendido. Contato.
Quero ver quem vai me impedir! Fiquem atrás da barreira. Thank you.
Thank you.
Viajando para Dourado. Prepare-se para se defender. Selecione o seu herói. Justiça será feita! Chega de enrolação e se prepare! Adversários atacarão em 30 segundos. É um momento de paz e tranquilidade, por enquanto. Meus amigos, por que estamos aqui parados? Glória só se conquista com luta! 5, 4, 3, 2, 1. Os adversários estão atacando. Branco atirador! Tenha a carga. Aqui! Gracias.
tenho visual inimigo.